chega com feijão e mousse aí, tá foda de arrumar. Não tem um pote vazio qualquer daquele de mel, um pote pequeno. Tá poé, não. É isso aí mesmo. Calma, mano. Vamos descobrir o timbre disso aqui, né, cara? Isso aqui é feijão. Feijão percussivo, tá ligado? Pra dizer que da caverna vale tudo. Eu nunca te convidei para ir ao cinema. Eu nunca te convidei pra tomar um sorvete. Eu não sei o que se passa nessa sua cabeça. Não imagine o que se passa aqui na minha cabeça. Só penso em sacanagem, eu penso em merda. Só penso em vamos fazer um solo de pote.